minha vida, mas hoje você parte e você leva parte de mim. A partir de agora, você chora me só e você deseja felicidade sem mim. Um tchau sem despedida, te espera uma alegria de chegada, te sara a dor de partida, e não existe uma nova entrada depois de porta saída. Te tenta ser mais forte que emoção, um sorriso forçado, um abraço apertado, um aperto no coração, mesmo longe de meus braços, está para sempre perto do meu coração. Nos últimos olhar intenso cima primeiro, nunca te esquece de tristeza, se lembra na boa primeiro. Ainda espera um futuro te ser grande para nós. Ainda espera um nós, nunca te esquece de nós. Somos Cabo Verde. Yeah, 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 yeah. Oh, na, na, na. Studies in English. I love you, I need you. Quero dizer também em português, te amo, eu te preciso. E não há nada que lhe ver amar, como a nós é tudo igual. I know you can understand me. Eu gosto muito, muito, muito de ti. Alô, bonjour, como ça va? Mana Sara, do lado de lá. Meu tamanho e bom manek botá. Sara, mana, do lado de cá. You know I love you, I love you, I love you. I really love you, I love you. You know I need you, I can live without you. No one can go. Gatê ninguém se mabou. Gatê ninguém se mabou. Gatê ninguém se tanto com preto, vermelho, com amarelo que tem.
espera, mamãe. Amor grande no coração. Oi, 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 oi. Oi, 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 um só povo, um só coração. One love. Oi, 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 um só povo, um só coração. One love. Oi, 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 um só povo, um só coração. Para apresentar a terceira edição do Somos Cabo Verde, os melhores do ano. O anfitrião desta noite, Luís Miranda, DJ Beef. Ora, boa noite, eu sou Rixali. Nesse lugar tão bonito, espetáculo, ambiente sabe, clima se favorece. E também para a boxe de aquele outro lado, sentar te acompanha, tintim para tintim, tudo por menor das galas que é cheio de emoção. E a emoção se começa a goce. Não sabem que homem nesse palco, para bem dividir essa apresentação comigo, única as vozes doce de música de Cabo Verde, mas hoje está se no outro lado. Conhece Nancy Vieira. Boa noite a todos, alguém que está conosco hoje, ali no Hotel Praia Mar, lá na casa. É um prazer estar de volta, desde vez com o meu amigo DJ Beef, que afinal chama Luís Miranda. Não tem tudo para passar um noite sábio, um noite bonito, cheio de emoção. Moda, somos Cabo Verde de habituano. Beef, boa noite, meu amigo, boa. Lhe sim, junto, nós é um dueto improvável. Que parção. A mim também está parecendo Manol, para Modi. No primeiro ano, minha apresenta-me só. Ano passado, na segunda edição, Bobo apresenta-me só. Está fazendo tudo sentido nos estar ali junto, e ainda bem que nos está ali junto. E junto não está contigo, cada vez mais forte, Mori, nós é Cabo Verde. É um prazer ser ali, ter vindo de parque com o Bonanci. Na abertura desse galo, no TV, Eddie Young, três vozes lindas, Jennifer Solidade, Seu Zani e Kadi, acompanhados por bailarinos e coreógrafo, também com Nicole Barros, e ainda o grupo Filhos de Codidona, que brindaram com o Cotipó, baixo de música, One Love, de Sara Tavares, que é hino desta terceira edição de Somos Cabo Verde. Nancy? Não vai para o nosso lugar. Bem-vindo. Esta terceira edição de Somos Cabo Verde é dedicada aos gentes que estão longe, no estrangeiro, mas que está no nosso pensamento e que tem Cabo Verde nesses pensamentos sempre também, a nossa diáspora. Então, pedi um aplauso especial para esse. Viva nos imigrantes! Mas grandes estrelas das noites, sem dúvida, é que és nomeado. Não tem muita categoria, cerca de 15 prêmios, com mais de 45 nomeados, escolhidos por um júri de excelência que se lhe presente. Toda categoria foi decidida por júri, mas tem três prêmios que é público que te decide. Prêmio Homem, como Mulher do Ano e Música. Próximos prêmios, dos áreas que têm um papel fundamental no desenvolvimento de nossos grãozinhos de terra. Para apresentar prêmio Solidariedade, então convida para esse palco Clóvis Silva, de Associação Laço Branco. E nossa querida Rosana Almeida, presidente de SIEG. Muito boa noite a todos. Boa noite. É um grande prazer entregarmos o primeiro prémio da noite, e mais especial por ser uma área tão importante para Cabo Verde e que tanto caracteriza o nosso povo, o sermos solidários. E são, na verdade, dezenas de instituições de solidariedade que têm dado o seu contributo em prol de um Cabo Verde mais justo, mais desenvolvido e mais próspero. Sendo assim, os nomeados são...
Solidariedade, Cáritas, Morabi, Verde Fã. E o vencedor é, entre as três, a que se destaca Solidariedade Social. Vencedor é Morabi. Obrigada, de facto é um grande prazer, é uma grande honra receber este prémio em nome da Morabi, em nome de todos os membros da Morabi, em nome de todo o staff. Nós agradecemos ao júri que reconheceu de facto esse trabalho que vimos desenvolvendo ao longo dos 25 anos. Nós queremos também aqui aproveitar para agradecer aos nossos beneficiários, que sempre também estiveram connosco e deram também o seu contributo para o crescimento e para o desenvolvimento do nosso país. Nós queremos agradecer a todos os parceiros que acreditaram na Morabi e que financiaram diferentes projetos e que, de facto, e que neste momento estamos a ter esse reconhecimento e muito. E toda a nossa família, de todos os membros também, que muito sofreram com o trabalho destes 25 anos. Muito obrigada. Para apresentar o prémio Voluntariado, o vencedor do Prémio Rádio 2014 e 2015, Carlos Santos, e Ani Lobo, da Crioulas contra o Câncer. Muito boa noite a todos, em especial a si que nos acompanha em casa. Um grande abraço para a nossa diáspora, que é tão bem reconhecida nesta terceira edição. Boa noite a todos. O voluntariado, um gesto de amor que se rege por valores bem altos, sempre sob o lema Unidos podemos fazer a diferença dentro da nossa comunidade. Sem dúvida, por isso, os três nomeados merecem o nosso respeito pelo trabalho que têm vindo a desenvolver e que continuem a ser uma inspiração. E os nomeados são... Voluntariado. Associação dos Escuteiros de Cabo Verde. Congregação das Irmãs Adoradoras. Safendi Tudora. Safendi Tudora. Boa noite. Se manhãzou aí no bem lhe disse Safendi, por isso nós é Safendi Tudora. Primeiro, te agradeço, Deus nasceu para juntar-nos, para dar-nos força para nos ali. Tudo começa com a brincadeira de uma camisa e hoje nos passa para ali. Obrigado, mas um beijo, te agradeço e organização e júri pelo conhecimento do nosso trabalho, para as pessoas que não têm estado a fazer. Se manhãzou hoje ali, não sei lá, não tem nem um ano ainda. Muito agradeço também aos camaradas de lutas
para trabalhar em Santa Fuzi, queria ter noite entre a zona que é de nós. Muita gente se esperava, outro presidente, mas infelizmente, Miki presidente, fundador de Safim Turó. Obrigado. Maltas, ora sim, antes de tudo bem, de minha parte e de parte de Curioso contra Câncer, tenho uma pequena surpresa para vosotros. É que é nada de mais que debater ninguém de miséria, é um donativo que está a fazer de nossa parte de Curioso contra Câncer e de comunidade na América, que é esse aqui, a nossa apoiante. E muita espera que vosotros usá-lo para mudar a vida de alguma pessoa. E aquele que nos lembra é qualquer um bocadinho para poder fazer, até fazer grande diferença na vida de toda gente. Por isso, esse ali é de parte de Curioso contra Câncer, é $1,000 que nós estou a oferecer e me pedir para vosotros tudo que está. Para toda a gente que está a gente ali na casa, se botar um bocadinho, vou poder oferecer, porque esses trabalhos, esses lutas de todo dia, está a tomar um bocadinho de dinheiro também. Só quem pode quiser seguir nos exemplos também, por favor, vos outros sabemos, vos outros contactar assim, de boa vontade, vou te oferecer vos outros. Está bom? Obrigado, mais um beijo. Já não conheci antes no Facebook, foi um prazer conhecer pessoalmente. Obrigado, quem? Naqueles 11 edições que passa, não tive surpresa? Não sei. Nancy, é gala de emoção. Sim, é gala de emoção. Só que não estarei costa no com hoje. Já. Vou de contínuo? Continuation. Bom, é texto. Primeiro dueto improvável, Desnote e Bifi Bucreflano, quem que é protagonistas? Gosto de saber receber um dueto improvável. Carnaval com rap. Um grande compositor cabo-verdiano que te compõe não só música de carnaval, mas se registra o estalã na morna e coladeira. É sempre fazer dueto com um jovem que será o primeiro passo a solo no mundo de rap. Minha amiga Constantino Cardoso e Nitri. Baby, rola a bosteira, nenê. Tá na hora, vamos vadiar. Hoje é dia 7 e 7 são 14. Pinta a caminha, baby. Rola a bosteira, nenê. Tá na hora, vamos vadiar. Hoje é dia 7 e 7 são 14. Neste sete rua de morada, onde é que não tá a brincar carnaval? Um bem pra bem coroar, pra bem consagrar. Radiosa rainha da noite, sua majestade escola de samba tropical. Neste é de rua de morada, onde é que não está a brincar carnaval? Um bem para bem coroar, para bem consagrar. Radiosa rainha da noite, sua majestade escola de samba tropical. Sete sóis, sete luas, sete pecados, sete dias, sete cores do arco-íris, sete na boa vida, sete melodia. Versão dinâmica da terra e céu, rainha da noite, um domina e seu. Dá certo o que é de certo, até Deus o que é Deus, o sete é essa, quem é nos seus. Falhares do ano, voltou de chás na cabeça, na sete de sete, 2017, obrigado, somos Cabo Verde. Toda era sete, morre 14, cá 21, chuchu, belino, vinte, cara, nesse carnaval. Toda era sete, morre 14, cá 21, chuchu, belino, vinte, cara, nesse carnaval. Mie sagrado, mie profano, mie lendas, mistérios, magia, mie virtudes, mie pecado capital, mitologia, fascínio, sorte e azar. Sete sóis, sete luas, sete pecados, sete dias, sete cores do arco-íris, sete na boa vida, sete melodia. Junção dinâmica da terra e céu, rainha da noite, domina e seu. Da César, que é César, da Deus, o que é Deus, o sede é essa, quem é nos seu. Melhores do ano, botou chás na cabeça, da sete de sete, 2017, obrigado, somos Cabo Verde. Eu sou o carro, eu sou o sete, num missa de sete, num guarda-cabeça. Eu sou o cara, eu sou o sete, num missa de sete, num guarda-cabeça. Toda era sete, morre 14, cá 21. O que é gramola prima? Chuchu, belino, vinte, cara, nesse carnaval. Toda era sete, morre 14, cá 21. Chuchu, belino, vinte, cara, nesse carnaval. Desde que Deus criasse esse mundo, até final desse vida,
minha presença é bem marcante. Na vida de um gosto, nos peguebros, na pétalas de um rosa, no arco-íris, na dó, ré, mi, fá. Até? Até na 18, 18. Desde que Deus criasse o mundo, até final desse dia, minha presença é bem marcante. Na vida de um gosto, nos peguebros, na pétalas de um rosa, no arco-íris, na dó, ré, mi, fá. Até? Até na 18, 18. Toda era 7, morre, 14, 21. Chuchu, berino, 20, caranes, carnaval. Toda era 7, morre, 14, 21. Chuchu, berino, 20, caranes, carnaval. Obrigado. Salve de palmas para nós, líder de carnaval, pode sentir. Ei. Para que coisa ficar? Ficar todo para pronta. Ei. Maneira com isto não conta, Constantino. Esse ano somos Cabo Verde que isso fazia uma homenagem à nossa imigração. A si papel na nossa vida, na vida de nosso país. Que cabo-verdiano que tem família ou amigos no estrangeiro? Que cabo-verdiano que está longe, que tem saudade de nossa terra? É impossível achar um cabo-verdiano fora porque sente saudade de um coisa de Cabo Verde. É impossível, não sei. Saudade é de muita coisa que nossa terra por não sente. Não só quem está fora, mas também de quem está dentro. E de ter uma semana ou um mês acabar te somado lá fundo gelar o ramo ou lá riba com o telo mendigo, e de fazer força horário aquele com o telo. Cabo Verde tem tudo para quem se horário. É aquele que somos Cabo Verde. E aquele que mostra união, amor de um povo só, que nós tudo nos estamos na terra, incondicionalmente. Um sei para estrangeiro. Cabo Verde para mim é tudo. Leque nos raízes. É o meu porto seguro. Não te lembro da minha infância. Está a minha adolescência, a minha aprendizagem da vida. Em amor, me cresceu. É onde que quem cria, quem vive, tudo que me prende, que me sente, que me é nesse momento, é Cabo Verde. É minha cultura, música, sabor, sabura. É nossa terra. É minha país onde é que me vem e que é lá que me tenho que voltar. É mora se sair um dia de trabalho, precisa cansar, precisa chegar lá, precisa sentir que ela é livre, assim que ainda sente, tudo bem, assim também falar. País onde é que como tendo de voltar, sempre. É casa. Cabo Verde é terra de meus pais. Nunca sei o que te explica, é terra de meu coração, é minha terra. Eu nasci de uma mãe, mas Cabo Verde também me pariu. Não estou em Cabo Verde, mas sinto que nunca saí de Cabo Verde. Nunca tenho contato com Cabo Verde, mas tenho contato com Cabo Verdeano. Se calhar era a mesma coisa. Que me faz a mulher que eu sou. Me dediquei esses 42 anos à vida associativa e preocupações do problema de Cabo Verde também. Que me faz a contadora de histórias que eu sou. Aquilo que não chega ali, possibilidade de volta que é, mas não está prende com o nosso desarrascamento. Que me faz a radialista que eu tenho sido. Dar a Cabo Verde, aquelas ilhas maravilhosas, o que me deu no passado. Que me faz dizer poesia, como eu digo. Aquele povo de Cabo Verde, de Chomcheu, falta, aquele mar. De um bom mangue, na tempo de mangue, para comer mangue. Que me faz a artista que eu sou. Vida de imigrante é difícil. Para vou viver, vou ter que sofrer muito. Transformar o negativo em positivo. Ora, que está hoje em meus filhos, aquele que está ali junto comigo, aquele que está na Cabo Verde, ainda tenta passar essa identidade para que no chão de coração está bem de Cabo Verde sempre. É a minha mãe. A minha, antes de ser francesa, a minha é cabo-verdiana. Os meus irmãos. Mesmo se nasce na França, ainda sinto sempre, no dia a dia, sempre ainda sinto a minha cabo-verdiana, cabo-verdianidade está comigo. O meu chão. Que nunca saiu de dentro de mim. E nunca vai sair. Mesmo se normalmente a falar, mas alguém diz que não é chile que bico está lá que está enterrado, mas a mim considera minha bico lá que está enterrado. Mim bem de lá.
Somos Cabo Verde, somos um só. Para apresentar o Prémio Diáspora, Paula Martins, do BCA, e a apresentadora do Luxemburgo, Sara Semedo. Boa noite, Cabo Verde. Boa noite a todos os cabo-verdianos. Aliás, um abraço a todos os cabo-verdianos que estão no estrangeiro. Boa noite. Boa noite, bonsoir, goedenavond, good evening. Premiar quem se tem distinguido lá fora pelo seu papel empreendedor e inovador no seu país de acolhimento é a missão deste prémio. E o Banco Comercial do Atlântico, o BCA, devido à forte ligação que sempre teve com a diáspora, não podia deixar de estar associado a este prémio, sendo nosso banco na nossa terra. Para mim é uma grande honra estar aqui nesta edição que homenageia aquelas que estão fora, mas que têm sempre Cabo Verde no coração. Eu, como filha da diáspora, não pude ir mais ser feliz que hoje. E os nomeados são... Diáspora. Jacques Dias, França. John Barros, Estados Unidos da América. Jorge Araújo, Portugal. E a vencedora é... John Barros, Estados Unidos. Boa noite. Boa noite. Primeiro, graças a Deus que tenho no Turuli. E obrigado, minha paz, que imigra para os Estados Unidos, que tinha um vida duro, que luta cheio, mas que cadixano diz que sei que nós é cabo-verdianos. Que cadixano fica falta de cachupa, com falta de língua, com falta de cultura. És dando tudo para nos ser orgulhoso de ser cabo-verdiano. Em dança na América, mas antes que enconche Cabo Verde, não tinha saudade de meu povo, saudade de minha terra, não tinha saudade de tudo que é cabo-verdiano. E hoje estou ali com muito orgulhoso, com muito orgulho de receber um prêmio, uma ligação mais forte com um país, de um povo que me identifica com ele. A minha cabo-verdiano, antes que me americano. E me interfere para todos nós cabo-verdianos que estão na diáspora, que se a bobo que está sinto cabo-verdiano, bem para Cabo Verde. Bem para Cabo Verde, para uma identidade, valores, maneira de ser cabo-verdiano, que te continua te dando força, te dando direção e coragem para continuar a contribuir na diáspora e para continuar a contribuir na Cabo Verde. Obrigado a todos. Para apresentar o prémio Inovação e Empreendedorismo, os estilistas oficiais desta edição, Cinzo Gamboa e Adel Gomes. Boa noite. A Adel Gomes, infelizmente, está fora do país, mas ela não quis deixar de se fazer representar. Muito boa noite a todos. Inovação, capacidade empreendedora e ideias inovadoras foram alguns dos critérios
que levaram a Comissão dos Notáveis a selecionar 3 nomeados. Todos os jovens empreendedores que querem ser parte integrante de uma sociedade civil forte e ativa através das suas ideias e do seu dinamismo. E os nomeados são... Inovação e empreendedorismo. Sigru. TEDx Praia. Worldwide CV. E o vencedor é? Quem será? TEDx Praia. Uau! Certamente é muito gratificante estar aqui presente. Em março de 2017, fez história em Cabo Verde. O TEDx Praia é considerado, por muitos, um dos melhores eventos de inovação já realizados em Cabo Verde. Foi um evento que foi uma prova da força, determinação e garra da juventude cabo-verdiana. Quero aqui agradecer à jovem equipa do TEDx Praia, cujos alguns elementos estão aqui comigo, fazer uma menção ao Pedro Lopes, que não pôde estar presente por estar a representar Cabo Verde no Mandela Washington Fellowship. Também não menos especial fazer aqui referência à vasta equipa de voluntários que ajudou a operacionalizar o evento. Eu espero que o TEDx Praia represente um efeito catalisador de iniciativas do género nas outras ilhas, nas outras cidades de Cabo Verde, rumo a uma sociedade 2.0. Portanto, viva a todos os jovens que empreendem e inovam em Cabo Verde. Este prémio é vosso. Muito obrigado. Não se vão embora, rapazes. E o vencedor deste ano ganha ainda um valor simbólico de 100 mil escudos da organização dos Somos Cabo Verde. Muito obrigado. Para apresentar o prémio Moda, Dirce Lima e Vani Reis. Boa noite. Boa noite. As nomeações de 2016 destacam carreiras internacionais que têm apostado fortemente em levar o nome da moda cabo-verdiana. A beleza, a força e a garra crioula em 3 personalidades distintas que já são vencedoras. E as nomeadas são... Moda. Alessia Moraes. Angélica Timas. Tisa Évora. E a vencedora é... Tchan, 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 tchan. Tchan, tchan, tchan. Ah, peraí. Alessia Moraes!
boa noite. Há três vezes que eu me defendo de ser esse prémio. Eu estou muito feliz, eu quero saber explicar. Porque as duas vezes que eu me venci, dois anos atrás, me acabou de estar por causa do meu trabalho. Como disse-lhe sim, é da terceira vez, vou fazer tudo para mostrar a cara, uma hora não te dizer, né? Para mostrar que eu estou muito grata para saber que o povo cabo-verdiano está... que te valorizar o trabalho como modelo, não só como estilista. Eu me achar que não deve fazer mais coisas, tratado como de moda, porque não saber porque ali na Cabo Verde, moda que é evoluída, não pode dizer assim. Primeiramente, agora, queria agradecer, somos Cabo Verde, a organização e júri, para me estar ali hoje, outra vez, embora que já te dou já um amigo, pude estar, mas sempre, de ter um amigo ou uma família para tomar-me o supremo. Eu me agradeço a minha família para apoiar-me, meus amigos, a minha agência da banda, a Vice Modas, ali na Cabo Verde. Eu me agradeço a Tirza, Janice, a que me pode dizer a minha família lá, lá fora, que me tem grinha assim. Muito obrigada. Também me agradeço a um grande amigo do meu, Jailson Lopes, que é uma pessoa que sempre apoia-me. Muito obrigada. Mas chegou a hora de nos fazer um intervalo curtinho, que é bife. Curtinho. Fica conosco, como ainda não tem teu surpresa. Mas antes de nos pôr o bucho que funciona para nos levantar, nós me recebemos o segundo dueto das noites ali. Dois jovens cheios de energia, que te arrasta muito de onça atrás. Nós sabemos ter nesse palco ali, raga, kizomba, soul music. Nós recebemos Ricky Boy e Alberto Koenig. Oito por oitenta, por não te vira cinco. O suro te vira rio, o chão te vira bendito. My baby girl, oito por oitenta, às vezes puta confundir. Se você é longe ou se é de sim, só começa o ano sanadinha. Irmão, hoje não teve que manche. Ui, ui. É pra meter tomar conta de mim, ela tem gás. Ai, ai. Tenho um corpo que eu vou deixar louco, ela tem gás. Oh. Quanto mais me dá, mais me sabe a pouco, ela tem gás. Viro que vai pegar pouco. Ela tem gás. Ai, fica tendo um som de perigo. Ai, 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 ai. Oi! Criola é única também, amado. Sem dúvida. Tenho certeza, nunca ilude. Cubo beleza, me apaixona. Pago natureza. Papa bué. Bué. Exceção à regra, ué, exceção à regra. Tenho certeza, nunca ilude. Cubo beleza, me apaixona. Pago natureza. Palma, ué, exceção à regra, ué, exceção à regra, ué, exceção à regra. Eu não quero ir parar no Facebook.
nem ver minhas fotos postadas no Instagram. Yeah, sim, é verdade, eu adoro o seu look, mas vou-me conter pra não cair no seu. Com ela não dá, não dá, não dá. Vai ser só blá blá, blá blá, blá blá, não. Vai ser só blá blá, blá blá, blá blá. Vai ser só blá blá, blá blá, blá blá. Blá blá, blá blá, blá blá. Vai ser só blá blá, blá blá, blá blá. Não, vai ser só blá blá, blá blá, blá blá. Vai ser só blá blá, blá blá, blá blá. Ela não dá. Muito obrigado.